Senhoras e senhores, boa noite. Taubaté, 17 de novembro de 2016. Estamos dando início, nesta noite, à solenidade que comemora o Dia Nacional da Consciência Negra. Esta cerimônia acontecerá esta noite sob a presidência da excelentíssima senhora vereadora, professora Poliana Gama, também oradora oficial, a quem convidamos para que assuma seu lugar na mesa dos trabalhos. Para compor a mesa dos trabalhos, convidamos também os homenageados desta noite. A senhora Cleonice Nascimento de Campos. E o senhor José Roberto Lazzarini. Representando o excelentíssimo senhor comandante de aviação do Exército, general de brigada, Luciano Guilherme Cabral Pinheiro, convidamos para que acompanhe a mesa o major Matheus Ribeiro da Costa. Convidamos também o senhor secretário de Turismo e Cultura, senhor Márcio Carneiro. E a senhora presidente do Centro de Estudos Comunitário Cultural Afro-Brasileiro, CECAB, senhora Zenaide de Oliveira Brito. Convidamos também a professora Ludmila Penafuzzi. Pedimos a gentileza que os senhores se acomodem. Para que possamos agora passar a abertura oficial nas palavras da excelentíssima senhora vereadora Poliana Gama. Sob a proteção de Deus e contando com a intercessão de São Francisco das Chagas, padroeira de Taubaté, iniciamos os nossos trabalhos. A Câmara Municipal de Taubaté, nos termos do Decreto Legislativo número 22, de 3 de outubro de 1995, promove a presente solenidade para celebrar o Dia Nacional da Consciência Negra. Convidaremos agora todos os presentes para que, em posição de respeito, acompanhemos a execução do Hino Nacional Brasileiro. Gigante pela própria natureza.
Entre outras mil és no Brasil a pátria amada, dos filhos desse sol és mãe gentil, pátria amada Brasil. Pedimos a todos os senhores que se acomodem. Em nome da Câmara Municipal de Taubaté, registramos e agradecemos a presença de todos os familiares e amigos dos homenageados presentes nesta solenidade. Agradecemos também a presença dos alunos da Rede Municipal de Ensino que prestigiam esta cerimônia e também aos integrantes do grupo Engolo Brasil. Neste momento, passaremos a saudação oficial, anunciando a palavra da excelentíssima senhora vereadora Poliana Gama a partir desta tribuna. Boa noite, senhoras e senhores presentes, e também aos que acompanham pela TV Câmara e pela internet. Eu quero saudar aqui a todos que compõem a nossa mesa, primeiramente na pessoa do nosso secretário de Cultura, querido Márcio, e também professora Ludmila, mas de uma forma especial, os nossos homenageados, o senhor José Roberto Lazzarini e a senhora Cleonice Nascimento de Campos. Hoje, nós estamos aqui para essa solenidade da Consciência Negra, que é celebrada no calendário oficial brasileiro no dia 20 de novembro, de acordo com a Lei Federal 12.519 de 2011. A data faz menção ao dia da morte do líder quilombola Zumbi dos Palmares, que morreu em combate defendendo o seu povo e sua liberdade. Pois bem, mas de qual liberdade estamos falando se temos ainda em nosso país uma segregação velada, uma cultura ainda marcada por preconceito e discriminação? Em recente CPI realizada no Senado Federal sobre o assassinato de jovens no Brasil, após 21 audiências, o relatório final apontou que a cada 23 minutos, um jovem negro é assassinado no Brasil. O relator, senador Lindenberg Farias, não jogou estes números de uma forma aleatória, pois se pautou pelas informações do mapa da violência publicado em 2014, com base em dados aferidos em 2012, que revelam que o Brasil contabiliza cerca de 30 mil assassinatos de jovens, sendo que destes, 77% são negros, somando pretos e pardos. Se essa é a nossa realidade, o que esperar para o nosso futuro? Afinal, nossos jovens ocuparão espaços importantes na sociedade. E quantos serão negros? Se fôssemos levar em conta a proporcionalidade, a maioria seria negra. Mas segundo o IBGE, embora em 2014 tenhamos registrado mais de 50% da população como negra, na parcela do 1% mais ricos da população, apenas cerca de 12% eram negros. Estamos falando de classes sociais? Também. Mas muito mais do que isso, estamos aqui falando de oportunidades. Sim, oportunidades, que embora inegavelmente tenham crescido, ainda expressam a distância existente entre o ideal e a realidade. Em janeiro deste ano, o IBGE também apresentou dados que comprovam esse lamentável contexto. Dos trabalhadores ocupados, os de cor preta ou parda ganhavam, em média, em 2015, 59% do rendimento recebido pelos trabalhadores brancos. O IPEA, Instituto de Pesquisa Econômica Aplicada, também divulgou a Pesquisa Nacional por Amostra de Domicílios, que torna claro que ainda precisamos fazer
de todos os dias o Dia da Consciência Negra. Um dos apontamentos revela que em plena crise em que todos nós vivemos no país, são os negros os mais afetados pelo desemprego. Ao olhar todos esses fatos que nos deixam tristes e, por vezes, desesperançosos, me encho também de coragem e de entusiasmo a recuperar essa esperança de um país mais justo e igualitário. E sabem por quê? Porque nas ações mais simples, em favor da população negra, da igualdade e da justiça, vejo que pouco a pouco caminhamos. E, em um futuro breve, assim anseio, chegaremos a celebrar realmente o Dia da Consciência Negra com presentes gestos bravos, como foi o de Zumbi. Vejo grupos se organizando, movimentos negros surgindo. Leio pelos jornais que, desde a instituição das cotas em universidades, mais de 150 mil jovens negros ingressam aos bancos acadêmicos. Vejo que a sociedade enxerga hoje a beleza do cabelo afro. Sinto a cada ano em nossos encontros do diálogo interreligioso melhorar e aumentar gradativamente o respeito e interesse por conhecer as religiões e crenças de matrizes afro. Sinto esperança. Sinto esperança aqui em nossa Taubaté, não somente por ações como esta, de estarmos aqui hoje reunidos para refletir sobre o tema e até mesmo pelas ações dos nossos homenageados aqui. Mas eu sinto essa esperança quando eu conheço ações como as desenvolvidas pela professora Ludmila Pena Fuse, que junto dos seus alunos que estão aqui presentes, vem desenvolvendo projetos, pesquisas que enaltecem a cultura, a vivência e o ser negro. Projetos como os realizados por essa equipe permitem que nossas crianças, adolescentes, despertem não só a consciência negra, mas a prática e o desenvolvimento humano por meio do respeito, da coletividade e da liberdade de grilhões impostos pelo preconceito racial. Entre os trabalhos, dois, né, realizados nesse ano, dois receberam o prêmio Círio Rezende Barros, pelo Instituto de Pesquisa de História e Ambiental Regional, em Santo Antônio do Pinhal, na última semana. E são eles. Primeiro aqui, né, a Revolução Negra no Contexto Industrial em Taubaté, inserção participativa na CTI, das alunas Stephanie Vitória, Gabriel Batista Pinto, Letícia Mirelle Carvalho e Letícia Caroline Pereira. Políticas Públicas para a Comunidade Negra, Legislação e Fiscalização, das alunas Yasmin Cristine Pereira, Aline Mariano Francisco e Lohane Rafaela Aparecido dos Santos. Correto? Correto, professor? Por isso, caros presentes, eu acredito que um dia não muito distante, nós teremos o Dia da Consciência Negra como uma data para lembrar não só dos feitos de Zumbi dos Palmares, mas também para coroar ações de cada dia em favor do próximo, do ser humano, da sociedade em que vivemos. Eu, assim, particularmente, quero fazer um registro para vocês que nós começamos no nosso partido aqui em Taubaté a ter um grupo específico para tratar dessa situação aqui na nossa cidade. E esse grupo, a gente tem a felicidade de contar aí com a coordenação das ações desse ano pela Ellen Cursino, que está aqui conosco, né, Ellen? E é a nossa forma também de contribuir nesse processo. Eu, como cidadã, mas também pesquisadora e política, eu penso o seguinte: enquanto houver essa distância dos homens da ciência, do cidadão comum, enquanto houver distância da política, a realidade vai ser difícil de mudar. É necessário, gente, cada vez mais se apaixonar pelo que é nosso, pela nossa história, pela nossa realidade, mesmo que muitas vezes a realidade faça a gente sentir dor, mas é nossa, faz parte da nossa vida.
e se organizar para mudar isso. Não há outro meio ainda encontrado que não seja pela organização. A essência da política é essa. A gente pode ter a opção na vida de não fazer a política partidária. Nós temos isso por opção. Mas a essência do homem, como os gregos nos ensinam, é política. Porque a partir do momento que nós temos um problema e que nós compartilhamos de um problema e buscamos, em conjunto, resolver algo que nos é, né, que nos fere, que precisa de uma solução para avançarmos, para evoluirmos, isso é a política na essência. Então, eu aqui faço um apelo a vocês. Eu estou vendo aqui muitos jovens na nossa galeria. Mas também, não importa a idade, participem mais dos processos de decisão do seu coletivo, a começar, eu estou vendo o pessoal da capoeira, né, mas do coletivo da escola, das instituições religiosas que vocês frequentam. E passem também a participar mais dos processos de decisão de uma Câmara Municipal, como a gente está aqui hoje. Eu fui aluna da rede pública, sou professora, cheguei aqui por realmente, assim, o que me moveu para a política foi um fato injusto, do qual eu não comungava que poderia existir essa situação do manda quem pode, obedece quem tem juízo, de uma pessoa querendo que eu assinasse uma documentação falsa com relação a um profissional. Eu me neguei a isso. Por ter negado a isso, fui tirada da direção de uma escola e voltei para minha sala de aula, mas com dignidade. E ao longo do tempo, os meus colegas que vivenciaram isso, acabaram, a minha família, acabaram me incentivando. Por quê? Porque onde eu estava, as mudanças que eram necessárias, principalmente na regulamentação na área da educação da nossa cidade, eu não ia conseguir só lá dentro da minha sala de aula, que eu tanto amo. Eu teria que vir para cá, para a Casa de Leis, porque precisava de leis para regulamentar. E vim, filha de professora, de vendedor, estudei a minha educação básica toda na escola pública, pagando os meus estudos na faculdade com dificuldade. Acredito que, como vários aqui, não sou diferente de ninguém. A Marilda Prado, nossa ex-secretária, né, de desenvolvimento social, por várias vezes ela falou quantas vezes ela, como minha professora, comprava brigadeiro e sanduíche meu para que eu fosse assistir às aulas, mas porque eu precisava daquilo para conseguir completar o valor da mensalidade. E por que que eu estou fazendo questão de contar isso para vocês? Outro dia eu ouvi o ministro Marcos Pereira, ministro da Indústria e do Comércio, sendo homenageado e compartilhando da sua história de vida. Uma história muito bonita, realmente de resiliência, de persistência. E considero importante a gente compartilhar isso com vocês. Porque às vezes as pessoas veem a gente aqui, né? Hoje, né? Estou com o cabelinho arrumado, batonzinho, maquiada, né? E às vezes as pessoas acham que foi sempre assim. É claro que hoje é um dia de celebrar e a gente também se arruma para estar aqui para receber vocês. Pelo menos assim, eu, quando eu recebo as pessoas na minha casa, eu sempre procuro receber da melhor maneira possível. Mas a gente não pode olhar só para o externo e só para o agora. O agora, o hoje, é resultado de toda uma história. E é importante, por vezes, compartilhar isso com vocês, porque eu vejo vários adolescentes, vários jovens, quando eu visito as escolas, os bairros, me relatarem situações de vida muito parecidas com a que eu vivi. E, às vezes, com uma desesperança, sabe? Uma falta de fé e de achar que pode avançar.
E eu faço questão de colocar porque, gente, persistam, é possível. Querem dizer pra gente que não é. Querem dizer que o sistema sempre vai vencer, que as coisas funcionam sempre do mesmo jeito. Mas eu digo pra vocês, é possível vencer sim. E às vezes, quando a gente perde uma batalha ou outra na vida, não significa que você perdeu a vida ou a guerra que está sendo travada. É como no dia a dia da gente. Nem tudo a gente está... Até com o filho da gente, né? Tem dia que a gente, filho da gente esbraveja lá. Tem dia que a gente não sai ganhando na discussão, mesmo sendo mãe ou pai. A gente percebe e olha... Dizem que os discípulos superam os mestres, né? Então, nós temos um mestre aqui. Acredito que seja assim. Quantos alunos, né, que hoje, certamente... estão superando ou já superaram, não é, Lazzarini? E assim que tem que ser. Esse é o nosso propósito. Será que o objetivo da vida da gente é apenas nascer, crescer, reproduzir e depois morrer? Não, tem muito mais. Até para que a gente possa contribuir com verdadeiros feitos, para que estudantes e professores de história, por exemplo, pesquisadores, historiadores... tenham bons registros para compartilhar com as futuras gerações. Muitas das coisas que a gente faz hoje, a gente pode até, de repente, não vivenciar. Que a gente planta hoje, a gente não vai vivenciar a colheita amanhã. Mas é preciso, porque é preciso que o futuro colha. Hoje de manhã eu li um texto de uma colega minha, Ana, muito sensível... e que ela relatou que os filhos fizeram, né, plantaram várias árvores nesse feriado no município de Gonçalves, aqui, divisa com a gente, Minas, né, sul de Minas. E ela fez essa colocação: boa parte dessas árvores, meus filhos certamente não vão ver elas em todo esplendor. Mas a gente não faz isso só por conta deles, é por um propósito. E propósito é muito diferente de um objetivo único, pessoal. Propósito tem a ver com as pessoas, tem a ver com o legado. E eu estou falando de tudo isso para vocês porque o pouco que eu conheci, do que me trouxeram aqui, dos nossos homenageados, me fez ver que realmente esse traço de persistência e de perseverança... a gente converge muito nisso. E embora eu já tenha feito capoeira numa época, a minha filha também fez, mas eu nunca consegui nem a cordinha, né? Mas eu tentei, Lazzarini. O meu professor foi o pessoal lá do quebrinha, do pinga-fogo, né? Mas o mínimo que eu aprendi, às vezes eu brinco, quando tem uma roda ou outra, eu acabo brincando. E vocês tenham certeza, quando eu vejo o pessoal brincar de capoeira, jogar capoeira e dando aqueles saltos... como é que é aquele um que é difícil, que faz de lado, assim, que bate a perna? Tem um nome. Que equilibra com uma mão, desculpa, gente. Beija-flor. Gente, quando eu vejo aquilo, eu falo, parte minha... está realizando aquilo, porque eu não fiz, mas é a humanidade que está realizando. Então, eu me sinto realizada quando alguém faz aquilo e vibro, porque eu falo, olha, já pensou, se eu tivesse, né, me dedicado mais, de repente eu conseguiria. Está em tempo ainda, né, Lazzarini? Que eu vejo, eu tenho uma colega, a Valéria, que foi fazer capoeira agora, depois dos 38, 40 anos, e está indo super bem. Mas é isso, gente. Estou colocando tudo isso aqui para vocês, porque... por mais que esses dados que eu trouxe aqui hoje machuquem e mostrem que não está tudo tão bonito quanto deveria ser, mas esses dados aqui foram produzidos pela humanidade. E uma nova realidade vai ser produzida por nós também. Então, o que a gente tem hoje é o presente, por isso que é chamado de presente, né? Porque é hoje, então é a dádiva, é presente. São as nossas atitudes hoje que vão orientar o como vai ser o amanhã, o depois, o depois, o depois.
Então eu conclamo aqui a cada um de vocês que pensem nisso e nas atitudes diárias de cada um de vocês em favor, né? E para a promoção do desenvolvimento humano. E que eu, de uma forma muito modesta, resumiria da seguinte forma. Desenvolvimento humano só se considera, né, realmente desenvolvida a nossa humanidade quando a gente desenvolve a capacidade de se colocar no lugar do outro. Quando eu olho para esses dados aqui e vejo que 70% dos assassinatos, 70% deles são jovens negros que estão sendo assassinados, eu consigo me colocar no lugar desse jovem, eu consigo me colocar no lugar dessa família. Isso é ser humano. Para mim não há outro sentido de ser humano se a gente não fizer essa colocação, esse se colocar no lugar do outro. Até mesmo quando o outro tem aqui, né, esse bom exemplo dos alunos que foram premiados pela pesquisa que fizeram. Eu me coloco no lugar deles. Que satisfação receber um prêmio. Olha só, de pesquisa, com a idade que tem, cerca de 15 anos, né? 14, 15 anos. Eu iniciei na pesquisa muito tempo depois de vocês, dessa forma, com metodologia, com formalidade. Muito tempo depois de vocês, comparando as idades. Vocês estão, ó, muito na frente. Mas nós temos aqui também que compartilhar com vocês os feitos, né? Principalmente dos nossos homenageados. E eu passo aqui, né, a fazer essa exposição de um breve histórico dos nossos homenageados que foram indicados pelo SECAB. Então, apresentar aqui o José Roberto Lazzarini, nascido em 30 de outubro de 1964, em uma fazenda de Nova Andradina. O nosso homenageado é um dos 6 filhos do Benedito Lazzarini e Araci Teodoro Lazzarini. Concluiu o ensino básico na própria fazenda e depois, para dar continuidade aos estudos, mudou-se para a cidade, onde concluiu o ensino médio na Escola Estadual Antônio Joaquim de Moura Andrade. José Roberto Lazzarini trabalhou como office boy e datilógrafo até os 14 anos, em um escritório de contabilidade. O pessoal adolescente hoje sabe o que é datilografia? Vocês viram como é que já mudou as coisas, né? Há um tempo atrás, eu lembro que na minha adolescência, era obrigação um adolescente fazer datilografia. Hoje, as crianças já nascem no teclado, né? Já nascem lá, não é datilografando, mas teclando, né? Bem, também o Lazzarini ingressou no Exército Brasileiro em fevereiro de 1983, concluindo no mesmo ano o curso de formação de cabos, na qualificação de radiooperador. Em 1987, o curso de formação de sargentos na arma de artilharia, no 20º Grupo de Artilharia de Campanha em Barueri, São Paulo. Após essa trajetória, transferiu-se para o Rio de Janeiro. Em 1991, foi transferido para cá, nossa cidade de Taubaté, onde fez os cursos de bombeiro, resgate e prevenção de acidentes e aperfeiçoamento de sargentos de aviação, escalador militar, no 11º Batalhão de Infantaria de Montanha e, finalmente, o curso de SAR, aí é uma palavra em inglês aqui, SARS and... Oi? Resqui? Ah, tá. O que que significa? Salvamento e resgate. Então, eu vou traduzir aqui. Então, o Lazzarini fez esse curso de salvamento e resgate na base aérea dos Afonsos, no Rio de Janeiro. No ano de 2005, desligou-se das fileiras do Exército Brasileiro, graduado como subtenente. Mas não foi somente pelo brilhante profissional de carreira militar que Lazzarini recebeu essa indicação. O mestre Lazzarini, como é conhecido pelo SECAB, Centro de Estudos Comunitário, Cultural, Afro-Brasileiro, se dá, sobretudo, porque tem um grande envolvimento na cultura negra por meio da capoeira. Em 1995, começou a treinar capoeira no grupo de capoeira Negros de Sinhá
Em 2002, formou-se professor de capoeira. Em 2003, junto com alguns alunos, criou o Centro Cultural Engolo Brasil. Minha filha participou do Engolo. Com o objetivo de estudar, divulgar e propagar a cultura afro-brasileira através da capoeira, das danças populares e da música. Lazzarini criou, então, três polos. O próprio Engolo, com capoeira e bloco afro, a banda afro Odoiá, correta a pronúncia, e Cabuleté, com danças culturais. Ele também foi secretário do SECAB, no período de 2004 a 2005, recebeu merecida homenagem nesta Casa de Leis, no Dia do Folclore, pelo Centro Cultural Engolo Brasil, grupo de Maculelê, como contribuição à preservação do patrimônio cultural do município de Taubaté. Formou-se mestre em capoeira em 2015, ano em que também foi homenageado pelo Panathon, Clube do Brasil, por ter sido considerado técnico de destaque da cidade de Taubaté no ano de 2014, na modalidade capoeira. Por tudo isto, é que o SECAB identificou e apresentou José Roberto Lazzarini como um dos personagens a serem homenageados nesta noite. E por isso, também merece os nossos aplausos. Eu vou compartilhar agora com vocês um vídeo que a TV Câmara produziu aqui para ilustrar melhor a nossa fala. Lazzarini é uma pessoa afável, educada, uma pessoa culta, uma pessoa de excelentes princípios, uma pessoa que, quando chegou aqui em Taubaté, chamou a atenção exatamente por esses fatores, né? E a indicação dele, sobretudo, foi em função do trabalho que ele desenvolve com a manutenção da preservação da cultura afro-brasileira. E como pessoa, não há o que questionar com relação a ele. É uma pessoa que tem penetração em todos os setores sociais de Taubaté, da região, do estado de São Paulo. Ele desenvolve trabalhos de alto nível. É uma pessoa que realmente merece todo o nosso aplauso. E quando o Laza entra em contato com esse universo, você percebe que foi mais do que uma identificação, foi uma incorporação mesmo, porque ele mergulha. Ele mergulha nesse universo e é ele, a cultura negra é ele também, né? É uma pessoa que briga, que luta, que não mede esforços para não deixar, né, essa chama se apagar, né? Não, ele não mede esforços de sempre querer aglutinar mais, agregar mais gente, trazer mais gente. É um cara muito firme, muito forte, é um líder. E, ao mesmo tempo, é um cara generoso, formador, né? É um mestre de capoeira. E ser um mestre, ser um griot, para o povo africano e para nós afrodescendentes, é uma pessoa de muita importância. E ele demonstra isso nas atitudes, no comportamento e na forma que ele trata as pessoas. Da maioria das vezes, o trabalho do meu compadre, meu amigo, meu mestre, não é para o bem próprio, mas sim para os outros. Ele faz para a gente não perder essa raiz, né? Ele faz pela luta, dedicação. Então, acho que vale sim até outras homenagens a ele pela toda a dedicação que ele tem com a cultura brasileira. Lazzarini, a homenagem que o SECAB presta a você, com indicação do seu nome para essa data do 20 de novembro aqui na Câmara Municipal, ela se dá sobretudo em função do seu trabalho, em função da magnitude daquilo que você faz para a preservação da cultura afro-brasileira, que como todos nós sabemos, o pilar básico do SECAB, preservar a cultura afro-brasileira.
e ninguém faz melhor isso do que você, desde que você chegou aqui em Taubaté, além da sua pessoa, pessoa educada, pessoa gentil, pessoa afável e que só nos orgulha. Esse é o motivo da nossa homenagem. Lázaro, é mais do que merecida essa homenagem. Eu acho que essa homenagem você tem recebido ela diariamente, né? Através de seus alunos, através de seus amigos, através das pessoas que se aproximam de você, através das, até das pessoas que se afastaram, mas querem se reaproximam. Então, eu acho que você é homenageado diariamente, semanalmente, mensalmente. E isso que está acontecendo agora só é um coroamento. Mas que essa homenagem é uma homenagem que se perpetua, né? Que vem se perpetuando já há muito tempo, através da manifestação das pessoas ao seu redor. Pô, parabéns, que Deus te ilumine, te acompanhe e que mais sucesso venha daqui para frente, muito mais sucesso e muitas mais gratificações, né? Gratificações de alegria, de parceria, de felicidade. Parabéns. Mazzarini, eu não sei se eu vou poder estar aqui no dia da sua homenagem, porque também, né, você sabe que por conta das nossas atividades no mês da consciência negra, talvez não seja possível, mas eu aplaudo de pé essa iniciativa. Ninguém mais do que você, ou ninguém tanto quanto você, é merecedor dessa homenagem, e eu quero te agradecer por existir e por levar a nossa capoeira adiante, a nossa cultura afro, e por ser quem você é. Parabéns. Bom, padre, é o seguinte, estamos aqui para te dar o parabéns pela sua luta, dedicação, essa guerra que não é fácil, mas se torna fácil com o amor que está estampado no seu peito, no seu rosto, e dizer que estamos juntos nessa jornada, nessa guerra toda aí, nessa luta pela cultura. Quero te dar os parabéns e desejar toda a felicidade do mundo. Que Deus te abençoe, te dê muita saúde, dê bastante força, e dizer que estarei sempre ao seu lado quando precisar, quando precisar na força, um braço, um amigo, para continuarmos dando boa risada aí pela vida. Tamo junto, valeu. Ai, que lindo, isso até eu fiquei toda arrepiada, fico imaginando o Lazzarini ali, como é que tá? Parabéns. Eu passo agora, então, a compartilhar com vocês um pouco da história da nossa homenageada, Dona Cleonice Nascimento de Campos, que nasceu na cidade de São Paulo em 2 de agosto de 1936 e, como a grande maioria da população negra neste país, teve uma infância difícil, vivendo em orfanato até os 8 anos de idade. Logo depois, foi resgatada pelo pai Ulisses do Nascimento, que a entregou à avó Antonina, que, por sua vez, criou até que pudesse dar sequência à própria vida. Casou-se, enviuvou e, posteriormente, casou-se, em segundas núpcias, com Gonçalo Davi de Campos, com quem concluiu a criação dos filhos Jorge Henrique, Marta Margarete, Solange, Rubens Ney e Adão Sérgio. Mudou-se então para Taubaté em 1970. Trabalhou durante longo tempo com máquina Lanofix. Isso?
Lana Fiques, para prover o sustento da família, colaborando assim no orçamento doméstico. Mulher guerreira, Dona Cleonice, que enfrentou todas as agruras da vida, perdeu o marido e os dois filhos homens. E hoje vive ao lado de 11 netos e 12 bisnetos, sendo que grande parte deles se fazem presentes nesta noite, neste evento festivo. Dona Cleonice, desde o início da existência do SECAB até os dias atuais, sempre que lhe foi possível, participou, direta ou indiretamente, das importantes atividades desenvolvidas aqui em nossa Taubaté. Legítima representante da mulher negra brasileira, Dona Cleonice recebe nesta noite as homenagens do SECAB, da Câmara Municipal de Taubaté, por tudo que representa em termos de dignidade, honestidade, elegância e perseverança. Nós também agora vamos conhecer um pouquinho mais sobre a vida da Dona Cleonice por meio de um vídeo que foi realizado pela TV Câmara. Por favor. Pessoa maravilhosa, tá? Não é por ser minha mãe, não, mas ela é maravilhosa, é muito parceira, né? Muito guerreira. Minha mãe é uma mulher muito guerreira, não só eu, como muitas pessoas que a conhecem, mesmo assim, que por pouco tempo se inspira nela, porque ela é muito guerreira, muito vitoriosa, do tipo que não deixa a peteca cair mesmo, tá? Mesmo quando ela está com dor ou aborrecida, ela sempre dá a volta por cima, sempre tem uma palavra de alto astral para falar com a gente, para motivar, né? Então, realmente é uma pessoa iluminada, maravilhosa. A minha amizade com ela, eu digo que ela é minha irmã do coração, sabe? Não é assim como amiga que eu tenho e ela também, porque a gente se sente mesmo assim, como se fosse irmã, a gente escolhe, né? Então, é uma irmã de fé mesmo, de coração. Bem solicionista, faz tudo, pode, sabe? Eu gosto muito dela por causa disso. Ela não vê o que ela tem, sabe? Ela pode ter o tanto que ela for de dinheiro, mas ela não vê isso como empecilho, né? Porque ela é lutadora, é a matriarca de uma família que já perdeu bastante gente, né? Eu faço parte desse movimento que hoje está meio adormecido, né? Mas a gente está sempre na luta, sempre lutando, guerreira. Ela passou por um momento de saúde muito grave, né? Perdeu 3 filhos dela, homem, já doente. E está aí, sempre sorrindo, sempre motivando, né? A família toda, os amigos que a cerca. Né? E completou 80 anos, agora dia 2 de agosto. A gente fez uma festa legal para ela, né? Corremos bastante, porque ela mega merece, depois de tudo que ela já passou. Aí, Creu, você é mais do que merecedora dessa homenagem. Você, como ninguém, deveria receber. E você sabe que aqui está a sua irmã do coração. Conta comigo, o que deve é. Oh, Creu, eu vou deixar esse beijo para você. Pode ser que num dia eu não veja, né? Vou deixar meus filhos, tudo de bom para você. Tudo que eu imagino pode ser para você, para todos que estão com você juntos. Um beijão. Mãe, você, além de ser guerreira, ser amiga, companheira, motivadora, educadora, né? Porque já me ensinou bastante coisa. Eu desejo para a senhora tudo de bom, muita felicidade. E essa homenagem, que é uma mega surpresa para a senhora, vai ser uma mega surpresa, veio na hora exata. Eu te amo.
Sabe, Bisa, eu te amo, mas eu tô mandando um coração e um beijo. E um monte de coisas. Mua. E pelo transcurso do Dia Nacional da Consciência Negra, a Câmara Municipal de Taubaté tem a grata satisfação de homenagear, com a outorga de diploma de honra ao mérito, o senhor José Roberto Lazzarini, indicado pelo Centro de Estudos Comunitário Cultural Afro-Brasileiro, CECAB, a quem convidamos a se posicionar à frente da mesa diretora para receber a homenagem a ser entregue pela vereadora Poliana Gama e também pela presidente do CECAB, a senhora Zenaide de Oliveira Brito. Os familiares e amigos do professor Lazzarini que quiserem tirar uma foto com ele aqui no plenário, por favor, podem adentrar, fiquem à vontade. Convidamos agora o homenageado, senhor José Roberto Lazzarini, para que se dirija até esta tribuna para suas considerações. Boa noite, senhoras e senhores. Excelentíssima senhora vereadora, professora Poliana Gama, senhor secretário de Cultura, Márcio Carneiro,
demais autoridades presentes. Seu Dito, nosso rei do Congo, da Congada, do Jongo, das Batucadas. Seu Brás da Nascida, rei e rainha da nossa Congada. Eu tenho grande prazer de participar. Professor Aloísio, Sônia, pessoal do Movimento Afro aqui presente, amigos, alunos, convidados. Realmente é um grande prazer estar novamente falando aqui nessa bancada. Ser homenageado por preservar, difundir e propagar a cultura afro-brasileira em nossa cidade é para nós, do Centro Cultural Engolo Brasil, uma grande honra, pois foi essa a nossa proposta na concepção de tudo. Não a homenagem, que é a consequência do trabalho, mas sim a cultura. Estudar a cultura afro-brasileira nos aproxima de nossos antepassados e nos remete à história. A história de pessoas escravizadas, mas que muito contribuíram para a construção de nosso país e para a criação de uma cultura própria, a cultura brasileira. Mas, afinal, quem que faz isso no nosso país? São pessoas anônimas, que, a despeito do descaso público, continuam diuturnamente e com recursos próprios na labuta, na luta, sempre. Terreiros e grupos folclóricos passam de pai para filho, de mestre para seguidores, preservam a oralidade, a linguagem, a musicalidade, as vestimentas, as danças, a culinária, enfim, mantém os costumes, preservam os costumes. Chefes de terreiros e mestres da cultura popular são valorizados somente por pequenos grupos de seguidores e mantenedores da cultura. Infelizmente. Só na hora que vai fazer um vídeo para divulgar o Brasil é que bota o capoeira pulando, fazendo salto mortal. Lá na base, o incentivo não chega. Cada um tem que se virar. E é assim que nós vivemos. Num país de grande diversidade cultural e sem o apoio efetivo do poder público, muito se perdeu com o tempo. E a cada dia a extinção se aproxima mais. Enfrentar o preconceito, falta de apoio do poder público, utilizar recursos próprios e as facilidades do mundo moderno que afastam os jovens das nossas raízes são batalhas diárias. Aproveito então a oportunidade para saudar e exaltar essas figuras anônimas que em todo o nosso Brasil, com sua crença e devoção, mantém viva a cultura popular. A cultura, sob todas as formas de arte, de amor e de pensamento, durante milênios, capacitou o homem a ser menos escravizado. Vou repetir de novo. A cultura, sob todas as formas de arte, de amor e de pensamento, durante milênios, capacitou o homem a ser menos escravizado, a ser menos escravo do poder, a ser menos escravo daquilo que nos comanda. É a nossa forma de resistir, de persistir, de reinventar a vida,
de buscar novos horizontes. Cultura, entre os romanos, significa cultivar, plantar. Infelizmente, nós não estamos plantando como deveria. Agradecimento ao Centro de Estudo da Cultura Afro-Brasileira, CECAB, pela indicação. Figura do Dr. Aloysio e da nossa secretária, nossa presidente aqui presente, do qual eu tive o prazer de ser na gestão do Dr. Aloysio secretário. O nosso agradecimento por essa homenagem. Ela nos fortalece para a luta que continua a todo momento. Ela é contínua e, nas palavras dos amigos que aqui falaram, né? A gente vive 24 horas por dia de trabalho. Agradecer a todos os aqui presentes que, durante os 13 anos do Centro Cultural Angola do Brasil, dedicaram seu tempo, sua energia, sua força para que mantivéssemos a nossa casa como hoje, modestamente falando, um polo de cultura da nossa cidade, do Vale do Paraíba, e por que não do estado de São Paulo. Na nossa concepção, no nosso início da capoeira, nós queríamos muito mais. E foi isso que nos moveu a seguir nesse caminho. Ok? Então, aqueles que estão aqui presentes, aqueles que passaram por nossa casa e nos ajudaram e muito no nosso crescimento, na nossa manutenção, no nosso estudo. Nosso agradecimento também a todos que não estão aqui, mas que já estiveram. Aos nossos ancestrais que nos deixaram um legado, que morreram na luta pela preservação, pela existência da nossa cultura, não podemos esquecer. Então, nesse dia em que a gente podia falar bastante coisa, já falei bastante, eu peço é que se olhem com mais carinho para a cultura popular, que olhem com mais carinho para os mestres que não são valorizados em forma nenhuma, né? A gente, como a vereadora falou aqui da questão da política, é necessário que sim, arregacemos as mangas ou as calças do capoeira e demos pernada para conseguirmos só aquilo que merecemos. Carecemos em nossa cidade de um olhar mais crítico para a nossa cultura. Os nossos grupos estão parados esse ano. Todos os grupos de cultura popular esse ano não estiveram dentro das atividades de cultura. Nós fomos extintos por burocracia. Se criou tanta burocracia que os grupos não conseguiram se afiliar, não conseguiram ser registrados dentro da Secretaria de Cultura. E todos os grupos, inclusive o meu, esse ano, nós fomos degolados. Então, a hora que é de alegria, mas eu tenho que arregaçar minhas mangas aqui, como sempre fiz, e lutar
pelas coisas que são da cultura, que são do meu povo, que esse é o meu papel principal à frente daqueles que me seguem. Então, em nome do Centro Cultural Anhangá do Brasil, muito obrigado a todos que estão aqui. Essa homenagem não é minha, a homenagem é de vocês. Que Deus proteja cada um de nós. Que nossos guias, que nossos nos dê força e energia para irmos em frente e para continuar na luta. E vimos aqui, como viemos aqui no dia em que foi votado o Conselho Municipal de Cultura. O pessoal da cultura estava aqui. Alguns estavam. Faltou gente para arregaçar mais a manga. Faltou capoeirista aqui, não tinha capoeira. Capoeirista é luta. Seja na pernada, mas também nas leis, na conversa, na busca de um horizonte melhor. Muito obrigado a todos. Pelo transcurso do Dia Nacional da Consciência Negra, a Câmara Municipal de Taubaté tem a grata satisfação de homenagear, com a outorga de diploma de honra ao mérito, a senhora Cleonice Nascimento de Campos, indicada pelo Centro de Estudos Comunitário Cultural Afro-Brasileiro, a quem convidamos a se posicionar à frente da mesa dos trabalhos para receber a homenagem a ser entregue pela vereadora Poliana Gama e também pela presidente do SECAB, senhora Zenaide de Oliveira Brito. Os familiares e amigos da senhora Cleonice que quiserem tirar uma foto com ela aqui na frente da mesa dos trabalhos, por favor, fiquem à vontade. Convidamos agora também a nossa homenageada para que dessa tribuna possa fazer os seus agradecimentos. Então, por favor, senhora Cleonice Nascimento de Campos, dirija-se à tribuna para fazer seus agradecimentos. Olha, pessoal, eu não sei falar bonito, mas fiquei muito emocionada com essa homenagem, não esperava nunca isso de mim. Eu só tenho a dizer uma coisa, muito obrigada a todos.
Neste momento, a excelentíssima senhora vereadora, professora Poliana Gama, fará a entrega de uma moção de aplauso à professora Ludmila Penafuzzi e também aos alunos que participaram dos trabalhos desenvolvidos pela professora e que tiveram reconhecimento de uma importante entidade de nível nacional. Convidamos então a professora e aos alunos para que se posicionem à frente da mesa para que recebam a moção das mãos da excelentíssima senhora vereadora, professora Poliana Gama. E também, e para entregar essa moção também, importante reconhecimento, contamos com a presença do senhor secretário municipal de Turismo e Cultura, senhor Márcio Carneiro. E para prosseguirmos com o andamento dos nossos trabalhos, anunciamos novamente a palavra da excelentíssima senhora vereadora professora Poliana Gama, a partir da cadeira da presidência, para que então possamos continuar a nossa cerimônia. Concedemos neste momento a palavra à senhora Zenaide de Oliveira Brito, presidente do Centro de Estudos Comunitário Cultural Afro-Brasileiro, CECAB, para suas considerações. Boa noite a todas e todos. Boa noite, telespectadores da TV Câmara. Na pessoa da senhora Cleonice Nascimento Campos e do senhor José Roberto Lazzarini, cumprimento as demais pessoas da mesa. Ninguém vai invejar nossa crença, sua demanda, seu sacrifício, sua renúncia, seu sofrimento, mas certamente terão inveja da sua colheita e do seu sucesso. Todos querem nossos títulos e medalhas, mas ninguém quer nossas cicatrizes. Obrigada. Os integrantes do Centro Cultural Engolo Brasil prepararam especialmente para esta solenidade uma apresentação. Então, convidamos a todos para que, por favor, se posicionem aqui para iniciar suas apresentações. Eita! Bom, a gente vai passar um pouquinho aqui do nosso trabalho lá do Centro Cultural Engolo Brasil, tá? E a gente queria começar essa apresentação cantando uma música a um dos maiores lutadores, né? E talvez o mais conhecido, Nelson Mandela. A gente começando com um hino a Mandela, feito
na língua da etnia Xhosa, onde ele nasceu. E depois, em muitos idiomas cantados, mas a gente queria começar com esse hino que se tornou o hino do continente africano. Osizigeleli África, Malupa Kajezu Lumulayo, Izualimi Chai Gai Zoyetu, Osizigelela, Dina, Luzabula. Todo dia, negro fugia, jogando a corria.
alma já tira, calmará, alma já tira, olê, olê. Dança, guerreira, o corpo do negro é de mola. Na capoeira, negro embola e desembola. E a dança que era uma festa do dono da terra virou a principal defesa do negro na guerra. Pelo que se chamou
Odeco morodé, ode arerê, odeco morodé, ode, ode arerê. Odeco morodé, ode arerê, odeco morodé, ode, ode arerê. O negrume da noite é a luz e o dia, foi a beleza zefiche que a negritude criou. O negrume da noite é a luz e o dia, foi a beleza zefiche que a negritude criou. Constitui um universo de beleza explorado pela raça negra. Constitui um universo de beleza explorado pela raça negra. Por isso o negro lutou, o negro lutou e acabou invejado e se consagrou. Por isso o negro lutou e acabou invejado e se consagrou. Odeco morodé, ode arerê, odeco morodé, ode, ode arerê. Odeco morodé, ode arerê, odeco morodé, ode, ode arerê. O negro da noite é a luz e o dia, foi a beleza zefiche que a negritude criou. O negro da noite é a luz e o dia, foi a beleza zefiche que a negritude criou. Constitui um universo de beleza explorado pela raça negra. Constitui um universo de beleza explorado pela raça negra. Por isso o negro lutou, e negro lutou, e acabou invejado e se consagrou. Por isso o negro lutou, e acabou invejado e se consagrou. Passar por aqui.
eu quero ouvir. Eu sou negão, meu coração é a liberdade, é a liberdade. Eu sou negão, eu quero ouvir. Eu sou negão, meu coração é a liberdade, é a liberdade. Sou do Curuzu Ilê, sou do Curuzu Ilê, e volta de Nago, essa é a nossa verdade. Sou do Curuzu Ilê, sou do Curuzu Ilê, e volta de Nago, essa é a nossa verdade. Cadê a galera na palma da mão? Cadê a galera na palma da mão? Fechar aqui, fazer uma puxada de reggae aqui, quem quiser dar saca a gente. A gente tá saindo do protocolo da casa aqui, mas a cultura é assim mesmo, né? A gente gosta de festa, de dançar e de alegria. E é por isso que a gente tá aqui hoje.
Que lindo! Que coisa boa, hein? Literalmente levantou todo mundo para dançar, né? Ah, mas isso mexe profundamente com a gente, com o nosso ser, né? Essa coisa dos tambores, o ritmo, é muito bom. Eu também aqui, né, dona Cleonice? A gente deu uma... Oi? É, não foi muito, porque a senhora com a perna da senhora, eu com o meu joelho. Até nisso a gente está em comum hoje. Mas... O pessoal aqui dançou por nós. Agora, eu convido todos para que a gente possa aqui cantar o hino à negritude, o cântico à africanidade brasileira. Então, que a gente possa ficar em pé, então, para fazer esse fechamento. Do autor Eduardo de Oliveira. O panfleto está nos bancos e aqui também dentro do plenário, nas mesas. Sob o céu cor de anil das Américas, hoje se ergue um soberbo perfil. É uma imagem de luz que em verdade traduz a história do negro no Brasil. Este povo em passadas intrépidas, entre os povos valentes, grilhões aos tiranos e contra vós. Ergue a tocha no alto da glória, que em herói nos combates se fez. Pois que as páginas da história são galardões aos rios de altivez. Levantado no trilha que o amor lhe destinou, belo e forte na tez cor de ébano, só lutando se sente feliz. Brasileiro de escol, luta de sol a sol para o bem de nosso país. Ergue a tocha no alto da força dos orixás. Ergue a tocha no alto da glória, que em herói nos combates se fez. Pois que as páginas
saibamos guardar estes símbolos de um passado de heróico labor, todos numa só voz, pra dar nossos avós. Viver é lutar com destemor. Para frente marchemos impávidos, que a vitória somos todos irmãos, conquistando o melhor por vir. Ergue a tocha no alto da glória, que herói nos tomar que se fez. Pois que as páginas da história são galardões aos livros de altivez. Ergue a tocha. Bom, nós estamos chegando ao final da nossa sessão solene. E antes de finalizar, é importante compartilhar com vocês que esse apelo que nós temos pela cultura de Taubaté, pela sua difusão cultural, seu fortalecimento, ele é comum em vários grupos da nossa cidade, principalmente dos artistas. Como o Lazzarini bem lembrou, é preciso cada vez mais participar, se fazer presente, para que cada vez mais o poder público perceba a força da cultura pela sua natureza histórica, sua contribuição para o desenvolvimento não só humano, mas também econômico da nossa cidade, mas que esse poder público, ao reconhecer isso, ele reconheça também ao realizar, né, ao destinar os recursos do orçamento de uma forma que colabore para a promoção de fato da cultura da nossa cidade. Esse relato da não participação de vários grupos nossos folclóricos é um relato, e mais do que um relato, é algo que infelizmente aconteceu em nossa cidade, com todo o acervo, com toda a história que nós temos. Esse ano nós tivemos essa situação, que já aconteceu em outros anos, mas acabou que se acentuando ao longo desse ano. Essa necessidade que a gente precisa, né, por conta das exigências do poder público, da burocracia, acabou que não fazendo o principal, que é realmente a difusão cultural, as ações que possam cada vez mais dar sustentabilidade para a nossa história, né, para a nossa raiz. E eu quero fazer um registro aqui, que não foram poucas as vezes que o Márcio Carneiro, que hoje está como secretário de Cultura, esteve também à frente, pleiteando, buscando somar as vozes para uma estrutura melhor para os nossos artistas na cidade. Neste ano, quando a gente teve aqui, na semana passada, a audiência para tratar do orçamento municipal, ou seja, os recursos que nós vamos ter, recursos nossos, de todos nós aqui que pagamos impostos, né? Há gente que não paga, mas todos nós que pagamos, que contribuímos de uma forma ou de outra, direta ou indiretamente com a nossa cidade, a gente estudou aqui, foi apresentado o destino deles para o ano que vem. Como que está sendo feito, né, o planejamento para ele ser usado? E para a nossa infeliz surpresa, a pasta que mais perdeu recursos para o ano 2017 foi a pasta da cultura.
Então, eu como vereadora, a gente tem hoje o recurso das emendas impositivas. É claro que não resolve, né, toda a situação, mas boa parte das minhas emendas eu destinei para a área da cultura, na área de patrimônio, na área de difusão cultural. E levei essa minha solicitação ao secretário Márcio para que a gente realmente acolha melhor os nossos artistas. Se a arte, se a cultura em Taubaté ainda, né, não se perdeu, realmente isso não aconteceu por conta desses cidadãos, muitos anônimos, mas que a gente sabe quem são, né? Mas estou usando aqui as palavras do Lazzarini, mas muitas dessas pessoas que fazem, passando essa coisa da tradição mesmo, da família, e que perseveram com todos os esforços, com recursos próprios, muitas das vezes representando a cidade de Taubaté, fazendo Taubaté, né, ser bem representado. É muito melhor quando a gente abre um jornal e vê uma notícia mostrando os nossos grupos folclóricos nos representando de uma forma tão brilhante, tão valorosa, Brasil afora, do que a gente abrir o jornal e ver outras notícias que, infelizmente, só contribuem de uma forma negativa para a história da nossa cidade. Agora, são pessoas como essa que precisam realmente cada vez mais de incentivo, de valor. E eu tenho, assim, ao longo desses dois anos, de uma certa forma, por um lado, a felicidade de ter buscado contribuir na medida do que me foi possível. Todo o esforço, todas as vezes que fui requisitada, as audiências para a formação do Sistema Municipal de Cultura, de deixar à disposição o nosso gabinete, a nossa assessoria. Mas, ao mesmo tempo, a gente tem aqui, gente, a certeza de que a gente precisa avançar muito mais. Fizemos uma parte, até fizemos, mas precisa ir muito além para que a gente garanta, de fato, principalmente o amor dessas pessoas pelo que elas fazem. E isso exige validação. E validação no seguinte sentido, a gente usa muito esse termo na estatística, mas é no seguinte sentido, da gente olhar para cada ação que é realizada, para cada manifestação artística, da mais popular à mais erudita, e reconhecer isso como verdade. E quando a gente reconhece como verdade, a gente atribui um significado valoroso, e a gente valoriza, e a gente acaba que tendo, somando com atitudes, para que de fato isso continue, porque é verdadeiro, faz sentido às pessoas. Então, eu sinto muito por ter tido essa queda no orçamento, tentamos aqui mudar os rumos, mas a gente está tentando ajudar com as emendas. E fazer um apelo, né, para os que vão seguir a partir de 2017, para que olhem para isso, olhem e também tomem as atitudes que nós precisamos para cada vez mais estruturar melhor a cultura na cidade, para que de fato se estabeleça uma política pública cultural, independente de quem vier a ser vereador, prefeito, prefeita, vereadora, ou seja, quando você tem a política pública de fato, pode passar quem for, mas ela está ali. E o importante é para que essa estrutura seja firme, gente, é a participação, como o Lazzarini lembrou, e a gente sabe aqui, né, do empenho de tantas outras pessoas, mas é a participação das pessoas. Nós precisamos mostrar, eu falo, até me incluo, porque eu estou aqui até dia 31 de dezembro, né? Mas a partir do dia 31 eu não estou mais aqui. Mas a gente precisa cada vez mais sensibilizar quem está aqui, até mesmo também quem está fora, mas quem está aqui e tem o poder do voto, de que, antes de tudo, das nossas manifestações, nós somos cidadãos dessa cidade. E contribuímos para que essa cidade siga em frente. E espero que cada vez mais, além de crescer, possa se desenvolver.
Porque crescer, gente, a cidade de Taubaté cresceu muito. Mas desenvolvimento é muito diferente de crescimento. Desenvolvimento, a gente tem que olhar para aspectos educacionais, onde a gente constatou a estagnação da qualidade da educação básica de Taubaté pelo último IDEB. Não sou eu que estou falando, é o Ministério da Educação. A gente tem que olhar para a cultura também da nossa cidade. Fatores essenciais, saúde, claro. Tudo isso o IDH já, ele já até faz ali a contabilização, né? Tem a fórmula para isso. Mas desenvolvimento inclui outros aspectos, como educação e cultura. Quando a gente tem isso bem fortalecido, a nossa chance de despontar, principalmente o desenvolvimento econômico que falam tanto hoje, pela crise que a gente passa, de oferecer mais oportunidades de trabalho, de emprego, né, de empreender, a gente, a probabilidade aumenta quando a gente desenvolve educação e cultura. Não há como fazer uma coisa sem a outra. A gente tem que fazer isso junto. Bom, então, muito trabalho pela frente, independente de qualquer coisa, nós temos que abraçar a nossa cidade, abraçar e servir Taubaté, né? Independente da nossa função política, professor, mestre, capoeirista, dono de casa, na associação, no exército, na sala de aula, como aluno, como mãe, pai, independente da nossa função. A cidade, ela precisa da gente. Então, faço esse apelo aqui a vocês por Taubaté. Em nome da Câmara Municipal de Taubaté, registramos os nossos agradecimentos aos homenageados desta noite, Lazzarini, Dona Cleonice, aos membros da mesa diretora e às autoridades que nos honraram com suas presenças. Às senhoras e senhores, aos telespectadores da TV Câmara Taubaté e aos internautas que acompanham ao vivo essa solenidade. Ao CECAB, Centro de Estudos Comunitário Cultural Afro-Brasileiro, aos servidores da Câmara Municipal, a todos, enfim, o nosso muito obrigado do Poder Legislativo Taubatiano. Declaro, então, após toda essa apresentação linda que coroou a nossa solenidade hoje, declaro, então, encerrada a nossa sessão solene. Muito obrigada.